qual foi. Eu tinha esquecido de ensinar uma parada pra vocês. Eu vou passar isso daqui, ó, que tá no Mediafire aí, no link do Discord também, porque quem é pobre e fudido, um doente mental acéfalo, retardado, vai ter técnica. Quer dizer, não, né? Porque uma técnica também é pirata. Mas quem tiver técnica pirata, vai dar um erro lá, que esqueci de avisar, mas pau no teu cu. Primeiramente, tu abre o app data, né? De novo. Esse vídeo vai ser lançado depois. Que sofram vocês. Salve, galera. Cala tua boca, filha da puta. Vai tomar no teu cu, caralho. Beleza, vamos continuar. Abrir aqui o Technique. Quer dizer, abrir o Technique não. Vai baixar o bagulho aqui. Aí tu vai baixar, né? Calma que eu não. Calma que eu não. Aqui, ó. Tu vai clicar aqui em download. Aí tu vai baixar essa porra. Aí tu bota. Bota qualquer merda aí que tu tiver, aí tu vai baixar daqui. Vai demorar um pouco. Vai demorar 6 horas, gente. Eu vou continuar gravando até acabar. Relaxem. Ah, gente, é o meu ping, gente. O meu ping ele tá 5 mil, né, gente? O meu ping ele tá. Gente, alô? Gente. Gente, alô? Gente? Gente? Peraí, só um minuto, família. O download não tá indo, manozada. Vamos reinstalar. O meu ping sumiu pra. Quer dizer, subiu pra 5 mil. Tá demorando aqui. Calma aí. Erros técnicos. Aí tu baixa, né? Meu Deus, calma, calma. Eu tô baixando. Foda-se. Aí tu baixa isso daqui. 3 minutos, manozada. Calma aí. Segura. Então, né, manozada? 4 minutos Oi, aí. manda o vídeo. Mas eu tô oscilando. Calma, cara. Porque vai demorar um pouquinho. Eu tô nem aí. Eu não vou cortar essa porra. Pau no cu de quem tá vendo. Vai ter que pular. Não, corta, eu não quero ouvir minha voz, Eu cara. não vou, eu, não, não, tu vai ouvir sua voz, que Não, se vou foda. cortar isso aí sim, cara. Direito Não, eu autoral, não, não, meu. que mané direito autoral, porra. Bota o copyright nessa média que eu te caço, filha da puta. Eu vou te denunciar, tanto faz. Vai denunciar assim. Então, né, manozada, falta 2 minutos. Que vocês tomaram hoje no café? Leite com pera. Depois eu comi um delicioso salgadinho de estrogonofe. Tá muito Salgado. gostoso, se quiser provar. E aquele biscoito de maçã com leite? Maçã com leite? Assim, eu prefiro leite com pera, mas também é bom. Como que tu prefere leite com pera, cara? Maçã com pera. Não, maçã com Leite com pera é pera. gostoso! Maçã com pera é muito melhor do que leite com maçã. Primeiramente, que eu não vou discutir com seres de esquerda. Mas eu tenho Não, então que senta provar aqui, que leite senta com aqui. pera é melhor. Senta Pelo amor aqui. de Deus. Senta aqui. Não, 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 não vou sentar. Senta aqui. Eu vou Não, te você senta ajudar. aqui. Tá bom, sentei. Você senta aqui, é. Tá Sentei. bom, senta aqui, vai, fala. Ah. Não, fala você que pediu pra sentar. Então, né, manozada, o meu ping vai aumentar de novo, né? Não aumentou? Aumentou. Então, aumentou meu. Beleza, né? Aí tu baixou? O que tu vai fazer? Tu vai abrir essa porra, abrir a Technique, que tá aqui dentro da pasta, né? Aí tu copia. Acaba que eu não sei copiar. Como é que copia? Eu não sei como é que copia isso daqui, mas tu vai copiar. É burro pra caralho, cara. Nem Cala a boca, digita tu direito. tá estragando, caralho. Fica quieto. Beleza. Tu vai copiar e tu vai tacar aqui, ó. Na ponta Technique. Ponto, tacou, substitui os arquivos. Agora tu volta naquele vídeo e faz tudo aquilo que eu fiz, beleza? Valeu, menosada. Esse é o segundo vídeo aí do tutorial. Valeu, valeu.